Presidente da República Francisco Guterres Lolo promulga o orçamento retificativo em um rua ou nulo Ressingroa. Se comunicado da imprensa na BGM na sexta, Rússia Média, Palácio Presidencial, quarta semana, né? Presidente da República Francisco Guterres Luolo promulga decreto Parlamento Nacional, Lei Número Nenulo Recinrua para quinta alteração da Huluk, ba Lei Número Ida para Rihungrua, Ronulo Recinrua, Lorontolo, Fulan Janeiro, com Orçamento Geral Estado, ba Rihungrua, Ronulo Recinrua, no Criação Fundo Combatentes ba Libertação Nacional. Orçamento Geral Estado Batina Rihungrua Ronulo Recinrua, aprovado o Lei Número Ida para Rihungrua Ronulo Recinrua, Lorontolo, Fulan Janeiro. Mas bem, hareba situação econômica internacional no aumento substancial da taxa inflação nian, sai necessário para o Estado, fote medidas a menos impacto econômico, rode antecipa lhe o se dotação orçamental, ato financia sa sucat sira. Receitas consolidadas do setor público administrativo, hajusai, ba osang milhão toluresing, despesa órgãos serviços no administração central, sai ba osang milhão toluresing. Orçamento Geral Estado retificativo batina rihungrua ronulo resingrua, fa retuir classificação econômica, hanesang, milhão atus rua lima nulo resing, ba salário no vencimento, milhão atus hat nem nulo resing hito resing, ba bens e serviço, bilhão ida ponto atus sia lima nulo resing, ba transferência pública, milhão hat nulo resing, ba capital menor, no milhão atus tolu sia nulo resing, ba capital desenvolvimento. Baseia baleine, durante tinang rihungrua ronulo resingrua, governo autoriza bele foti transferência husi fundo petrolífero to montante bilhão rua atus lima lima nulo resingrua resin. Leine hari fundo ba combatentes libertação nacional, ho finalidade financia programa, apoio ba combatentes libertação nacional e ha área social, educação, saúde, emprego, acesso ba crédito, no atividade nebe manang rendimento. Lei Orçamento Geral Estado retificativo batinang rihungrua ronulo resingrua, aprova iha Parlamento Nacional iha lorong sanulo resing ida fulan mayune. Bem-vindas, Ximenas, GMN.